linguiça, queijo, mais queijo. Vem comigo que hoje eu trouxe um lanche que vai te surpreender. Vamos lá para essa receita maravilhosa de hoje? Aqui eu já começo com a linguiça. No caso, nós vamos precisar apenas de 2 gominhos. Vamos retirá-la da tripa e depois nós vamos aí dar uma conferida se não tem muita gordura e separa. Você vai precisar de plástico filme. Abra o plástico filme na mesa, coloque metade da sua linguiça. Aqui eu acabei esquecendo, coloquei tudo, mas depois acabei tendo que retirar porque foi muita linguiça e esqueci que precisava fazer uma segunda camada. Ah, e já vai me contando, de onde você me assiste? Quero saber até onde o meu vídeo chegou. Esse vídeo está saindo da Bahia. Agora, depois de espalhar bem a linguiça, coloquei queijo prato, depois queijo mussarela, depois mais queijo prato e mais queijo mussarela. Sim, muito queijo, porque assim não tem erro de ficar sem gosto. Assim vai ficar perfeito. Pego a outra parte da linguiça e vou tampando tudo. Tome o cuidado para deixar bem fechadinho, para não correr o risco do queijo vazar na hora que nós formos preparar esse lanche na air fry, tá bom? Você vai pegar, depois de espalhar bem, e vai vir fechando o plástico filme. Desta forma, e vai levar para o congelador. Não precisa congelar, é só o tempo de dar uma firmada. Pessoal, e aqui você já pode fazer isso várias vezes e deixar no congelador prontinho para quando der vontade. Coloquei na air fryer para assar. E enquanto isso, fui cortar o tomate e fui cortar a cebola, que não pode faltar nesse lanche de hoje. Peguei também presunto, pão, corta o pão ao meio, coloquei mostarda e esse molho maionese caseira que eu que preparei, e esse vídeo também vai sair aqui, fica esperto. Espalhei a cebola, o tomate, coloquei o presunto e vamos lá ver como o nosso hambúrguer de linguiça? Olha, tá quase bom. Virei e deixei mais um pouquinho. Agora sim, perfeito. Você vê que ainda vazou um pouquinho aí, mas não chegou a vazar todo o queijo. Tive que cortar ao meio antes de colocar no hambúrguer para te mostrar como que ficou por dentro. Me fala se tem possibilidade de isso estar ruim. Fala sério, de dar água na boca, né? Coloquei aí no nosso hambúrguer e por cima, para dar aquela equilibrada, coloquei uma folha de alface. Olha que lindo! Até porque equilíbrio é tudo, né? Olha só essa mordida aqui, perfeita! Fala se não dá água na boca. Faz na sua casa que você não vai se arrepender. É melhor que muito hambúrguer de muita hamburgueria cara. Diferente e extremamente saboroso. Essa foi a receita que eu trouxe hoje. Espero que tenha gostado. Te vejo no vídeo de amanhã. Tchau, tchau!